Bom dia, mulheres e plantas. Hoje eu estou aqui nessa maravilha, né? No Horto Jovem Flor, da nossa amiga Rosângela, né? E ela deixou a gente fazer um tour por aqui. E eu vou estar apresentando para vocês várias suculentas maravilhosas, epícias. Aqui tem de tudo. E a Rosângela, ela vai contar um pouquinho da história dela para gente. Tá bom? Então vamos lá? Essa é a Rosângela, né? Rosângela. Essa Rosângela aqui foi abençoada, eu conheci ela, né? No calçadão, ela com a feirinha dela, e a gente conversou, se demos bem, e ela me convidou para esse evento aqui hoje, né? E aí ela tem um Instagram, né, Rosângela? Qual tem, o nome do seu Instagram? O Horto Jovem Flor também, tanto no Instagram como no Facebook. E lá tem gente, é maravilhoso, eu já visitei, é uma coisa maravilhosa o Instagram dela, como aqui também. E tem uma história do nome desse horto, né? Então, a minha mãe, ela se chamava Joveline, a gente, o apelido era Jovem. Então, ela amava planta e a gente continuou aí com essas plantinhas maravilhosas e se tornou o Horto Jovem Flor. Ah, homenagem à mãe dela, isso, né? Que não está mais conosco, mas está no nosso coração. Tá, com certeza. E ela está aqui em cada cantinho, em cada plantinha. Muito feliz, com certeza. Com certeza. Né? Vamos lá conhecer? Então, vamos conhecer. Vamos lá. As outras, as plantas Oi? Ó, aqui nós temos uma variedade bem grande. O pessoal que gosta de colecionar suculenta tem uma variedade bem legal. A gente tem Dionísio, uma gavoide linda também. Já está bem adaptada aqui ao nosso clima. Muito legal de ter. A gente não tem muita dificuldade com elas, não, tá? Depois que a gente pega o jeito, vai embora. É, assim, né, Noemi? Pode vir aparecer, sim. Noemi. Noemi também é fã. Tá com vergonha. Tá com vergonha, não fica. Essa é a Valentina. Nossa, muito bonita. Muito olha, bonita. Gente. Tá? Perfeita. Pra quem quer conhecer o espaço, aprender um pouquinho sobre elas, a gente consegue passar aí algumas informações. Até para iniciantes, né? Isso, que quer conhecer, saber como é que se faz decapitações, como é que a gente cuida delas. Olha que coisa linda. Linda, né? Essa é a chihuahuense. Aqui tem uma que todo mundo é apaixonado, que é a Lovely Rose. Oh, essa olha que eu coisa falei coisa linda. É, só você que perguntou, tem aqui. Tem falcatas. É, tem cactos aqui também, ó, para quem é apaixonado por cactos. Esse daqui é o Chique Chique. Olha que lindão. Gente, que lindo. Muito bonito, né? Tem outros aqui, tem parafuso. Esse parafuso é famoso, né? Ele é famoso. Do lado de cá, ó, nós temos as aloes. O pessoal gosta muito também. É, bem lá grandes, do outro lado, né? A gente tem umas bem bonitonas. Vou levar vocês lá para conhecer. Tem essas de colecionador, que é o sonho de todo mundo. Quem que gosta de suculenta que nunca sonhou em ter uma cante? Olha que planta linda. Eu cheguei nela aí já. Chegou? Maravilhosa, né? Não tinha como. Essa é a Afterbloom. Essa é a Colibra. Essa daqui também é muito bonita, né? Tem essas carâncolas. Tem gente que também fica apaixonado nelas. É bem diferente, exótica, né? É orelha de elefante. Aí nesse período ela fica muito bonita, muito vermelha. Esse é o rabo de sereia. O pessoal gosta muito também dele. Muito bonito também. E aqui tem algumas outras aí famosinhas aí da internet, ó. Essa é a Lola. Essa daqui é a Laue. Olha que planta linda. Nossa, muito, muito linda, né? Exótica, né? Exótica. Aqui é uma área que também tem algumas que a gente reproduz. Aqui tem a Lovely Rose pequenininha. Aqui tem a orelha de elefante. É a mesma que essa grandona, tá vendo?
no pote 11. Ela faz o estresse hídrico, né, Rosane? Isso. Por isso que ela tá mais vermelhinha. Isso, né, ou frio, às vezes ou sol, quando tá num período mais quente. E a quantidade de água que a gente usa nelas, a gente consegue estressar bastante. Elas ficam lindas, né? Aqui a gente tem uma bancada bem legal de 10 reais. Daqui até aqui, ó. Gente, tem um preço muita bem variedade. Alto. E tem as mudinhas de R$1,99, que é produzida também aqui pela gente. Gente, que lindo. É. Esse barulhinho é mico, que a gente tem muito aqui. Aqui é natureza pura. É natureza pura. Aqui muito tem um casal bom de tucano que a gente geralmente encontra aqui também. A gente olha pra cima, tá fazendo barulho. Quando a gente vê, é um casal aqui passeando. Cheio de gaiolinha. É, aqui dentro da chuva tem esse pé de azaleia também, muito bonito. Esse essa é rabo aqui de é macaca. Ah, essa é, o rabo é a de macaca. Porque tem uma que é, né? Que é a Ida, que é a Pumila. Né? Essa é a Glauca mesmo. Ah, essas três aqui são Glauca. E eu tenho Glauca aqui também. Eu tenho a Pumila. E ela é muito parecida. Todo mundo tem essa dúvida, né? Porque, olha, olhando de pertinho, a gente quase nem percebe a diferença. Mas tem diferença, sim. Essa daqui é bem mais arredondada. As folhas são bem mais firmes. Mas não tem mistério, não. Devagarinho, a gente vai aprendendo um pouquinho mais sobre ela. É verdade. E aqui é um local, né? Campo Grande, que é bem difícil ter bastante diferenciações de suculentas, né? Porque lá no centro de Campo Grande é muito pouco. Muito pouco, né? E o que tem? Então, a minha variedade também vem da minha paixão por elas. Porque eu gosto de suculenta e eu já colecionava suculenta antes de começar a vender elas. Então, a variedade, a gente se tem assim ao longo do tempo, sempre procurando, viajando. Já fui várias vezes à Holanda, já andei por aí procurando o que tem de diferente. Né? Porque tem muita coisa. Holanda é um mundo, que eu não né? tenho. É um mundo. Então, a gente vai procurando aquilo que a gente não tem aqui. E tem muita coisa. Muita coisa. E a gente viaja e a gente vê muita coisa na internet que o pessoal tem em outros estados. E que nós realmente não encontramos aqui, mas tem sempre alguém que vai atrás. Eu sou essa, se eu puder. É, na próxima viagem você vai junto. Ai, e a gente bom, filma vamos junto sim. por aí. A gente vai gostar. Gente, olha, gente, quanta variação. De delicadeza. Ai, é uma gatinha que parece. Essa aqui, qual o nome dela? Parece uma largatinha. Então, elas são crássulas, né? Acho que essa crássula. Se eu não me engano. É linda. Uma malária, né? Isso, essa mamilária. Mamilária. Isso. Tem os colares também. Esse é o de pérola. Gente, é muita beleza, gente. Variegata. A gente vê muito do verdinho, mas tem plantas que têm essa diferença na cor, né? Na tonalidade. São é, a variegata é porque ela é. Tem outra espécie que é de uma cor e aí isso. ela é mais clarinha, né? Ou amarelinha. Isso, com branquinho. E as mudinhas é a paixão. Essa aqui né? é a Echeveria. Essa é a Milagro. Linda, gente. É a Milagro, Letícia. Letícia! Oh, cara da minha linda. Filha. Caramba, linda, muito viu? Linda. Muito linda, né? Linda mesmo. Tem croma. Tem uma infinidade aí. Quer que eu filme? Olha que linda essa. Pendente também. Nossa, tem uma cor maravilhosa também. É suculentinha, né? Suculentinha. Então, olha, gente, essa coloração dessas lindezas maravilhosas. Elas estão até destacadas, né? Numa mesa destacada aqui. Né? Ela tem as miniaturas também para arranjos. Esses adubos, pessoal, é muito bom. É liberado, né? Assim, aos poucos, tem uns que é de 3 meses, 6 meses, aí você escolhe, né? Gente, mas olha que coisa mais linda. Que beleza, né?
Olha essa, gente. Eu amei aqui o ambiente. Mostrar para vocês em volta como que é aqui de verde, maravilhoso, né? Olha. Tem os pendurados, os rabos de macacos, rabo de gato. Vou começar aqui de novo com vocês, para vocês olharem bem devagar. E aí vocês verem, gente. Olha aqui os amendoins, gente. Olha aqui o tamanho deles, né? A famosa pedra da lua. Que coisa magnífica, né? Olha, que bênção. Aqui, pessoal, onde eu moro, é muito difícil ter essa beleza toda junta, né? Eu acho Campo Grande, aqui no Rio de Janeiro, muito pobre. Mas aqui tem de tudo que a gente vê aí na internet, né? Gente, é Morning, Morning Light. Ai, minha amiga Lia, tá morrendo aí, né? Gente, coisa mais linda. Vou bem devagar pra vocês, olha. Love Rose, gente. É, aqui temos ó, o colar de azeitonas, colar de pérola, kiwi. Tem umas bem gigantes, pessoal. Olha o tamanho da minha mão e olha o tamanho dessa suculenta. Gente, uma maravilha, né? Olha que lindo. Flor de maio lá atrás, né? Ah, eu gosto de fazer os arroios. Gente, como ela falou, nós temos várias raças, né? E da crássula. Aqui, ó. Essa aqui é uma. Quando a gente tem uma pequenininha. Linda, não estiolada. Olha. Que bonita, né? Essa coisa rosa aqui me chamou muita atenção. Coisa linda. As miniaturas, gente, estrondosas de beleza, muito gostosas. Aqui já viemos para os cactos, né? Tem umas gigantes aqui que eu tô ouvindo ela falar ali, né? Ela tá trabalhando, então ela me deu um pouco da atenção dela no nosso canal, né? Olha, pessoal. Meu Deus, quanta colônia. Gente, eu não sei qual escolher. Olha, pessoal, coisa mais linda esse cacto. Nós estamos aqui, pessoal, numa serra, tá? Uma serra aqui em Campo Grande, tá? Como ela falou, o nome do horto é Horto Jovem Flor, né? Devido à história, né, da mãe dela, que se chamava Jovem. E aí ela fez esse horto em homenagem à mãe com esse nome, né? Olha, pessoal, parafuso, né? O cacto parafuso, coisa maravilhosa, né? Esse aqui também é demais, olha.
Olha o tamanho desse, pessoal. Diferença de tamanho de vasinho. Esse é o vasinho número 11, né? E esse, olha o tamanho desse cacto. Essa aqui, olha, parece que é o rabo de sereia, mas é bem, deve ter outro nome acrescentado, né? Porque há muitos assim, não dá para gravar o nome de todos. Gente, o cacto azul apresenta a vocês essa maravilha. Esse aqui já tem uns algodãozinhos, né? Bem exóticos, olha. Mas aí fica assim o tempo, fica no tempo. O pessoal fala muito de fungo, de isso, daquilo. A minha não tá podendo trazer, não. Gente, a descrição do endereço daqui é, eu vou. O endereço daqui eu vou estar deixando, tá? Na capa do nosso vídeo aí. O Instagram. Rosângela, aqui é Rua Abílio. Abílio Bastos. 61. É no estacionamento da Cachoeira. Tá. Pessoal, aqui é em Campo Grande, no Rio de Janeiro, né? Rua Abílio Bastos, 61. O estacionamento da Cachoeira, né? Famosa serrinha, né? Nós estamos aqui numa serrinha, numa altitude, né? Olha, gente, eu amo! Esses, eu gosto de gato, mas aí o rabo deles é maravilhoso, né? Em vez de ser, como eu fiz o vídeo ontem para vocês, que chegou aí de manhã, né? Pendente, ele é para cima, pessoal, é muito exótico. E ele dá muitos, né? Fácil propagação também. E olha essa novidade que eu vou mostrar para vocês agora, pessoal. Lembra do aniversário de ontem, da montagem? Olha aqui eles aqui. Ela também faz. Tá vendo? A pitanga que eu falei para vocês, que é vermelhinha, né? Essa aqui é mais vermelhinha ainda, olha. Tá vendo? Esse aqui é o candelabro, pessoal, que eu falei pra vocês que eu usei pra fazer a minha montagem. Eu vou perguntar pra ela qual é esse cacto, tá? Olha aqui o de ontem que nós ganhamos de aniversário. Tá vendo? Ali tem uns potinhos bem pequenos, né? Como eu falei para vocês, essas bolinhas, né? Elas são plantadas, né? E aí nós adaptamos a um cacto verde e faz essa arte de dois em um, né? É muito interessante. Olha quantos. Que beleza, colírio, né, pessoal? Aqui nós temos uma jade, gigantinha já. Tô indo bem devagarinho para vocês verem com calma, né? Porque passar rápido não dá. Olha, quanta colônia. Achamos uma rosa do deserto. Olha o bulbinho dela aqui. Que linda. Olha, gente, as criações que eu falei para vocês. Que maravilha. Viu como dá colônia também aqui? Tem fininho, tem grosso, ó. As miniaturas geralmente colocamos na beirada do arranjo, né? Você pode ver que aqui é, tem essa tela, né? Então, estamos num sombrite aqui, e aí não pega totalmente aquele sol forte. Por isso, quando eu falo para vocês, e vocês trazerem as suas suculentas do garden, né? Onde nós estamos hoje, para sua casa, você não jogar ela diretamente no sol e fazer a adaptação, porque ela precisa se adaptar, porque aqui ela pega o sol, mas ela não pega aquele sol
escaldante diretamente nela. Então, temos que fazer a adaptação para poder... Senão, você vai fazer sua plantinha sofrer muito, né? Olha, pessoal, lá atrás, quanta bananeira, quanta árvore, né? Olha, ali atrás também tem criação, ó. Tem de tudo, pessoal, aqui. Pessoal de Campo Grande aí, ó. Rua Abílio. Aí vou perguntar depois. Eu vou escrever aí pra vocês, tá? Vou deixar o endereço, o Instagram dela. Ela tem bastante sucesso com as... Olha, gente. Coisa mais linda. Tudo com haste, olha. Olha só. São primas das babosas. Entre elas temos babosas também de todos os tamanhos, né? Vamos para outro cantinho aqui com mais calma, que são as gigantes. Gente, eu tô morrendo aqui, gente. Olha as echeveras gigantes. Que coisa linda, olha. Esse arranjo, né? Olha esse cacto. Olha lá o rabo de gato. Colher de prata. Ela trouxe muitas, pessoal, de Holambra, né? Então, Holambra é o mundo, né? Da distribuidora para todo o Brasil, né? Então, aqui tem de tudo, pessoal. Olha aqui as gigantes. Vou botar a minha mão aqui para vocês terem noção do tamanho dessa coisa linda, olha. Ela é bem grande, né? Branca, pessoal, branquinha. Tem muito pro ruído, né? Porque é a proteção da planta, como eu já expliquei para vocês. Temos essa aqui também. Olha. Essa, pessoal, é muito diferente, né? Ela tem um nome. Eu não sei se é língua de alguma coisa. Eu sei que eu já ouvi falar nessa daqui. Porque até mesmo ela parece uma língua, vocês estão vendo? E ela é toda assim, ó. Ela também é gigante, olha o tamanho da minha mão, olha a haste floral, coisa linda, olha essa, eu tô botando a mão, pessoal, pra vocês verem o tamanho, tá? Olha esse rabo de macaco, eu achei que só o meu que era enorme, olha esse, pessoal, que maravilha, né? Olha, tem muitos. Muito comprido. Dá mais de um metro, viu? Ontem eu fiz a matéria e tô vendo que dá mais de um metro, sim. Gente, essa aqui é a orelha de elefante, como ela falou, com estresse hídrico, tá? A gente força ela, né, no estresse hídrico para que ela fique com as bordas avermelhadas. Temos orelha de elefante sem estresse hídrico, que é essas daqui, ó, que fica totalmente verde. Eu gosto das duas, né? Olha essa, enorme também, ó, o meu dedo, e olha o tamanho dela, muito grande. Olha essa aqui, gente, coisa mais linda. Aí, minha amiga Lia. Love Rose, Lia. Olha, tem muitinho. Olha, tem decorações. Adoro essas decorações, flor de maio. Gente, essa daqui é muito interessante. Desse cacto, ele é muito raro. Tá, ele se chama rabo de sereia. Assim que eu cheguei aqui, eu identifiquei ele, né? Ele é muito bonito, né? Temos dois aqui, ó, pra venda, né? É
essa daqui ela me falou o nome, mas eu esqueci, ela é bem diferente, né? É, gente, tem coisas aqui que a gente só vê na internet. Eu, pelo menos, né, onde eu moro, como eu falei para vocês, é tudo difícil, né? É difícil vaso de barro. É. Olha, gente, adorei essa. Que coisa linda, né? Dá licença, Rosângela. Essa aqui que tá na rede, qual o nome? Super bom, pessoal. Olha que graça. Então, aí eu tô fazendo bastante coisa. Gente, é uma explosão de novidades para vocês. Eu falei para vocês que vocês iam ter uma novidade hoje muito especial. Né? Tô passando bem devagar para vocês verem. Olha que lindo. Olha, pessoal, essa é a Super Boom. Super Boom também, daquelas que tá ali que eu mostrei para vocês, tá vendo? Linda, né? Mais rosada. Muito bonita, né? Linda. Esse aqui é o rabo de gato? O rabo de gato é o que é pra cima, né? Esse é o de macaco. O de macaco é o pendente. Isso. O de gato. Eu tinha dúvidas. É. Aí eu falei, eu já ouvi falar que o rabo de gato é pra cima. Isso. E aí eu tenho um rabo de rato lá em casa, que é bem fino. Tem o de rato aqui também. É, eu vi aí. É bem interessante, né? É, é bem fininho. Muito bonito quando tá com fogo, né? Que é o mais comum, né? Ah, o meu ainda não deu. Não, não. Qual? Eu gostei dessa, porque ela tá, pessoal, olha, com muitos filhotes. E aqui dá pra gente fazer vários vasos, né? E quanto mais você retira, mais ela se propaga. Essa aqui, né? É porque ela tá ocupada ali, então ela tá, né, trabalhando. Mas a Rosângela é uma pessoa maravilhosa, abençoada, que Deus colocou no meu caminho, né? E aí estamos tendo essa oportunidade aí, o canal Cultivando Suculentas. Essa daqui, pessoal, ela fica com as pontas mais vermelhas, tá? É porque aqui ela tá na sombrite, tá? Temos as mais fininhas, né? Ó, caiu folhinha, joga lá que brota. Muito fácil. Olha essa coisinha linda aqui. Isso aqui é um tipo de sedum, pessoal. Parece a Glow, né? Não tenho certeza, mas parece a Glow. Adorei esse pato. Olha, orelhas de elefante sem estar no estresse hídrico. Também é muito bonita, tá? Quem não quiser colocar no sol, fique à vontade. Echeverias. Gente, que linda essa. Me apaixonei, eu adoro rosa. Essa aqui é a kiwi, né? Olha que linda. Diamante. É, essa nós temos lá em casa. Essa aqui também tem, que é a orelha de gato. Você vê que elas estão todas, pessoal, regadas, né? Elas também, acho que choveu aqui à noite. Olha aqui, uma sedum, né, Letícia, que você me deu de presente? É essa aqui. A sedum, pessoal, é uma família muito grande, igual a Crassulacea, tá? Então, elas têm primas, irmãs, a família é imensa. É. Ali também, pessoal, ó, é criadouro, tá? Ali. E, ó, reprodução. Olha, que lindeza esse arranjo, né? Com um colar de pérolas, né? Esse vaso. Tipo um cabelinho, ficou bem interessante, né? Adoro as miniaturas, vaquinhas. Mamilária, olha as colônias.
Olha que linda essa aqui, gente. Todas são lindas, né? É suspeito para falar para vocês. Algumas vocês podem perceber como elas estão no criadouro e como eu mostrei para vocês que aqui tem uma tela que protege do sol, né? Algumas não conseguem pegar o estresse hídrico, mas algumas já estão, né? Porque ela modifica de lugar e aí consegue ficar assim, vermelhinha na ponta, tá? Ó, tá vendo? Coisa linda. Olha essa. Muito bonita, né? Temos outra kiwi ali. Eu me amarro na kiwi, gente. Uma que eu não tô vendo aqui. Essa aqui é muito linda, pessoal. A coloração dela. Olha, isso aqui é um estresse hídrico. Tá vendo? As pontinhas vermelhas. Não nasce suculentas, pessoal, vermelhas, tá? Tudo é o estresse hídrico. Geralmente elas são sempre assim, mais claras e modificam de cor através do sol, né? E do espaçamento das regas. Temos umas seduns, ó, bem estressadas, mas isso faz bem para elas. Como eu falei para vocês, o estresse hídrico é o sol pleno e o espaçamento de água. Estresse, estressada, vermelha. E hídrico, falta d'água. Deixa elas estressadas. Jades. Olha que coisa mais linda. Nós estamos aqui, pessoal, na área das suculentas, tá? Mas tem outras partes que eu vou estar mostrando para vocês. Aqui são as mudinhas, né? Bem pequenas. Olha, pessoal, a miniatura. Eu vou dar zoom aqui para vocês verem. Que coisa linda. Muito bonito, né? Essas decorações. Olha aqui. Olha quantas miniaturas aqui embaixo. Tem uns que é grandinhos, ó. Tem uns que são menores. Aqui é a nossa paraguaiense, né? A famosa planta fantasma. Eu consegui fazer o hidropônico dela. Consegui mantê-la na água. Vou afastar a câmera para você. Essa aqui é a patinha de urso, pessoal. Uma orelhinha de xureque. Estressada. Sou apaixonada por esse cacto, gente. Olha que lindo fica você colocar pedrinhas, né? Até por causa dos gnats, né? Como eu fiz uma matéria aí pra vocês, eles não conseguem chegar no substrato, tá? E a pedrinha, ela é um jeito de vocês afastarem os gnats, tá? Aqui são as minis mudinhas para vendas, né? Todas são para vendas que eu tô mostrando aqui. Gente, essa variegata aqui é muito diferente, né? Eu não sei o que eu irei fazer aqui hoje. Eu estou louca. Olha essa pequitinha aqui, estressada.
Bom, pessoal, aqui tem uma árvorezinha que eu acho muito interessante mostrar para vocês. E ela é bom sempre ter, eu queria ter na minha casa para a gente pendurar. Olha, aqui está escrito: fé e ter coragem para deixar Deus te guiar. Olha que maravilha. Essa gaiola, olha que exótica, gente. Olha a miniatura da gaiola aqui. É, temos sedumburicas. Coração emaranhado, variegato, né? Aquele que eu tenho lá, uma mudinha. Esse não é variegata. Aqui tem muitas, ó. Então, temos aqui também para vender, que ela vende, ó. Eu acho que ela vende substrato também para rosa do deserto, tá vendo, ó? Tá vendo? Então, eu vou para outro lado agora da estufa, tá? Dei uma volta aqui para vocês, mas não mostrei essa maravilha aqui, que é a glauca, pessoal. Olha, essa é a verdadeira glauca, tá? Olha o tamanho dela. Ela é grande, gigante, né? Olha como fica com uma miniatura. Aqui já tem uns kits montados, olha, para venda. Gente, quem gosta, vem aqui visitar, tá? Eu vou deixar o contato dela com vocês. E é uma riqueza estar aqui nesse lugar hoje. Tô muito feliz. Agora vamos para outra parte, que são as plantas. Tem outros tipos de planta para mostrar para vocês, tá? E até porque eu vou ver o que eu vou levar, porque eu estou em dúvida, muita dúvida, mas essa aqui eu tenho certeza. Essa aqui eu não vou deixar aqui, não. Uma delas vai comigo, que é a amendoim, né? Olha essa coisa mais fofa. Olha que diferente. Loli. Agora vamos lá pra fora. Vamos lá pro outro lado. Gente, essa aqui é uma jiboia. Como eu falei pra vocês, as jiboias, elas ficam gigantes, tá? Tem maiores, né? Ela é muito bonita, olha. Tamanho da minha mão e olha o tamanho dessa jiboia. Linda, né? Nós temos também, ó, vários tipos de decorações, né? Temos cactos. Aqui é a entrada da estufa. Miniaturas de antúrio. O pessoal tá começando a chegar agora. Zamiucus. Enormes, pessoal. Coisa linda. Olha, quanto maior colocar o vaso, maior ela fica. Linda, né? Vai ficar assim, sem molhar, sem nada. E faz essas estufas. Faz, o pessoal reproduz assim. Aí depois que a gente compra. Esse é outro tipo de jiboia, tá? Mais amarelada. Pra gente poder aprender. Não, tá muito bonitinha, só que deu os pintos na folha. Dessa daqui? Dessa daqui que eu levei. Ó, eu acho que foi o sereno, entendeu? O sereno acaba com ela. Mas não mata. Depois.
Aqui tem algumas propagações para serem brotadas. Olha, as minhas todo ano, a vida inteira foi assim. Epícias. A gente faz. Bom dia. A gente está à vontade. Tá bonita. É, acho que é essa aqui mesmo, que é minha rosa. Tem de tudo, pessoal. Essa é linda, ela fica igual um camurço. Essas são as suas. E ela dá um folhão para os caminhos todos. Eu tenho umas vasas assim, de belas. Só que, como elas não deram assim, elas me dão assim aqui embaixo, eu estou ficando para tentar reproduzir mais. Só entendeu? Porque senão a gente fica com muito pouco, o pessoal tá sempre pedindo. Pois, minha mãe, ó, essa daqui era que eu fiz muda dessa. Que cor é essa? Só não tá. Vermelha? Ela é vermelha também. Eu tinha que gravar até os nomes dessas, né? Porque são. Eu tô doida pra pegar minha estrela de Belém, mas eu não consigo. As folhagens, né, pessoal? Essa é pra cá. Gente, eu sou apaixonada por essa. Eu não sei o nome, ela tá ocupada ali. Lá atrás, depois eu vou perguntar. Essa aqui também, sou apaixonada por ela. Ela é uma... Ai, meu Deus. Não sei o nome dela. Tipo melancia. Peperoni. Não ficou bem o tempo, gente. Vamos ver se chegando mais o verão. Né? Ó. Olha aqui. Ah, olha aqui a melancia, peperoni, né? Pelo amorzinho. Essa só não tem desenho. A minha que tá lá, tá num pote assim. Eu tenho que separar elas. Mas não tem lacinho também já enraizado, não. É. Peperoni. E ela tem uma dessa que é amarela. Ah, eu comprei tanto de uma miniatura prata de... como eu comprei uma prata. E a flor vem amarela. De Antônio, esse aqui eu tenho, né? Eu comprei junto com a menina que pede. Ela pede lá daquela. Oh, meu Deus. Que linda essa. Aí ela pega junto, e aí pega o mesmo frete. Isso. Só que assim, como ela compra uma quantidade de maior, eu vou lá e assisto tudo duas, porque essas que eu te falei. Olha a quantidade de melancia, da beleza delas. Acho que por aí. É, mas é porque ela pede em quantidade, né? De repente, gente, é olha que maravilha. Sei de lá, jiboia. É o que a gente faz. É, quando eu tenho alguma coisa diferente e ela tem linda, lá, a gente, né, faz troca. E agora eu vou tentar essa menina aí que eu te falei. Você deve conhecer ela de lá do grupo. Vou tentar pegar com ela também alguma coisa. O quê? Entendeu? Aí a gente vai... É... É da raça da Costela de Adão, né? Não sei o nome. Muito bonita, olha. Ai, olha aqui. Cadê? É vermelha também. Olha quanta folhagem. Olha essas. Lindas. Olha que lugar maravilhoso. Pode ficar à vontade, tomar um cafezinho ali. É, pessoal, temos café aqui, bolinho, torrada, cafezinhos. Eu tinha que ter desmembrado. A Rosângela preparou. Eu venho sempre atrás de pizzas, né? A gente tá conversando. Essa aqui é uma begônia, tá? Olha, cheia de florzinha. Gente, nada, as florzinhas, né, tudo macho. É. Fechadas, né? Como eu falei pra vocês, a begônia, ela é assexuada. Então tem as florzinhas. Ó, eu tenho esses macho, que são abertas, e fêmeas que são abertas, e é macho que é fechado. São bonitinhos, por isso que eu botei eles. É, pra fazer o cálculo, eu acho que só que tem que... Essa aqui eu conheço como a Delta. Não vai ser muito tempo, vai ser rápido. Almoçar. Ah, da pendente. Avisei 3 horas. Esse é o rabo de gato. Estou indo embora. 3 horas. E boto, é, porque tem. Mas essa daqui é de. O cara da van também. Peperomias, pessoal, aqui no meio, ó. Também. Não. Essas todas verdinhas. Essa daqui é linda. Aquela que você gosta, que fala limão. É aquela ali. Sim. Essa é mais escura, né? Mais escura, porque aqui pega sol. Cima, lá, tem a variedade, tá vendo lá atrás, pessoal?
amarela com verde. Essa daqui é diferente. Uma zamioculca linda, enorme aqui, ó. Essa é da rosa. Olha essa folhagem. Eu tinha que ter conseguido me lembrar mais. Que maravilhosa, né? Olha que, mas que a natureza tirei, faz, gente, né? Tirei. Esses daqui estavam uns kits, fui tirando. É. Essa daqui eu gostei tem essa muito daqui, dessas folhagens negras, né? Também. Essa planta aqui, quando eu comprei ela, também foi dessa. Vendo ali como elas são lindas. Essa daqui já é mudinha da minha. Essa daqui era 80, essa era 80. É da mesma, essa e essa. Aqui eu vou dar então, altura, aqui é onde a gente entra, pessoal. Olha, aqui tem 8 mudas. Eu vendo a 80. Aqui a gente vai entrando, né? Você não vê, olha que lindo. Eu tiraria essa. Tem coisa melhor do que viver num lugar desse, né? Eu quero morar ainda, vou morar, gente, num lugar desse. Essa daqui também nasce mesclada. Assim que você entra, tem um caminho, né? Olha as palmas que eu falei pra vocês ontem, né? Essas palmas aqui que eu falei pra vocês ontem, a grossura dela que eu falei que dá pra fazer um enxerto da flor de maio. É essa aqui, tá, pessoal? Aqui temos uma azaleia branca, uma brasileirinha, por todo lugar, como lá no sítio, né? Só que aqui é um horto, né? Por todo lugar, nós temos aqui a entrada, tá? Perto da cachoeira, numa serra. Aqui nós temos muitas folhagens. É. Temos a costela de Adão, maravilhosa, né? Muitos antúrios gigantescos, né? Árvores de mais de 200 anos, pessoal, né? Então, se inicia aqui. Por esse caminho, nós vamos entrando, né, no Horto Jovem Flor. E aqui já damos de cara com uma peperômia, né, variegata, com essa coisa linda aqui, gente. Temos decorações, olha, com cílios. Ficou muito interessante essa com cílios. É um tipo de jiboia também. Olha, por todo lado, pessoal, você olha, tem coisas lindas. Tá vendo? Olha aqui. Lindas, né? Eu vou perguntar a ela se aquela ali é pícia. Essa que eu tô mostrando pra vocês, mas eu acho que não é. Epícias estão numa repartição bem diferente. E aqui é o início, olha o pessoal chegando. Ali é a mesa do café da manhã. Todo mundo comprando, escolhendo suas mudas, tá? E agora eu vou fazer um vídeo para fazer um resumo e a gente finalizar a matéria, tá? Até porque eu quero comprar minhas mudinhas, pessoal. Já volto. Pessoal, eu vou ter que ir embora, né? A feira vai continuar, tá? E aí eu vou estar colocando aí para vocês as informações dessa maravilhosa aqui, tá? Da dona do canal, Horto Jovem Flor, né? Isso. E adorei, pessoal. E venham visitar o nosso espaço. Tenho certeza que vocês vão amar. Isso aí, brigadão. Campo Grande, ó, tá rico aqui, hein? Tá, beijo. Com muita variedade. Beijo, vai. Tchau, tchau. Olha, pessoal, o canal Cultivando Suculentas ganhou um brinde. Obrigadão. Obrigada, obrigada a você. Amém.